O Mercadão é o nosso símbolo. Aqui, além de ser um lugar histórico, é um prédio com mais de uma centena de anos, representando a gente, a nossa gastronomia. Nossa unidade aqui, nossa floresta, ela é muito usada para observação de aves, principalmente. A gente tem duas trilhas de bike, né? Duas trilhas para andar a pé. A gente tem o Museu do Eucalipto, ele é um museu centenário, reúne 39 anos de pesquisa sobre o eucalipto. E a gente tem também um ícone que é a Palmeira Imperial, que é a maior palmeira imperial do mundo. Ela tem seus 40 metros, mais ou menos, e já tem mais de 100 anos de vida aí.